Fala galerinha, vocês estão bonzinhos aí meus filhos? E hoje galera, mais um unboxing, o esperado, Huawei Mate 10 Pro. Simplesmente o smartphone, talvez com a melhor câmera do mundo. Tem aquela, o pessoal fala que ele briga ali com o Pixel, as duas melhores câmeras para fotografia do mundo. Porém, uns dizem que o Pixel é melhor, outros dizem que ele é tão bom quanto o Pixel, só que como tem mais modos, ele acaba sendo melhor que o Pixel. Vamos ver aí, mas enfim, topzíssimo, topzera. Para quem quiser saber onde eu comprei, taxa, enfim, links aí na descrição. Esse aqui, galera, muitíssimo esperado, hein? Lacradovski. Vamos abrir aqui ele. Aqui o danado, mano. Olha que bonitão. Bom, vamos deixar ele... Caramba, velho. Deixar ele de lado aqui. Eita, moleque. Vou tirar aqui e ver o que vem dentro. Vamos ver primeiro essa aqui. Vou tentar mostrar o conjunto para vocês já. USB tipo C, fone de ouvido da Huawei, que esses fones são muito bons. A qualidade dos aparelhos da Huawei também, em termos de áudio, são excelentes. Adaptador para fone de ouvido, pois é, a Huawei foi uma que optou por tirar. Seu carregador ultra rápido, manuais, sua chavinha. E o legal aqui, ó, uma capinha, cara. Mano, eu acho que isso devia ser em todos os aparelhos. Você paga caro no aparelho, top. Tinha que vir com uma capinha, é o mínimo. Capinha top. Deixa tudo aqui de lado e vamos ao que interessa. Ele. Mano do céu. Cara, tem a película aqui, mas eu nem vou tirar essa película da frente. Cara, olha isso aqui. Olha isso, velho. Ele é muito mais bonito do que eu pensava. Ligando ele aqui, galera, você percebe o quanto essa tela é bonita, cara. Olha que coisa linda. Tô abrindo ele a primeira vez, então vai demorar um pouco para abrir. Sempre demora um pouco por causa dos caches. Mas ó, extremamente rápido, cara. Ele é extremamente lindo, cara. Na tela é uma tela AMOLED, 6 polegadas. É um Full HD esticado ali. Gorilla Glass 5 com HDR10. Processamento é o Kirin 970 de 8 núcleos. Com memória interna de 6 a 4 GB. Essa é a versão de 6 GB, 128 de memória interna. Então já sabe, desempenho total. Vou cadastrar, nossa, já tá bem mais rapidão. Cadastrar sensor de pressão digital nele aqui. A Huawei sempre teve sensor de pressão digitais rapidíssimos. Eu cadastrei o meu aqui, ele é extremamente rápido, galera, ó. Eu acho que ele é tão rápido quanto o OnePlus 5 e 5 tem, cara, que são os mais rápidos do mundo. Agora vamos à câmera dele, que é um dos pontos fortes. Na câmera traseira são duas câmeras, 12 megapixels de abertura 1.6 com estabilização ótica e a outra de 20 megapixels também com abertura 1.6 com lentes Leica e outras qualidades muito boas. A câmera frontal tem 8 megapixels, abertura 2.0. E como eu disse para vocês, fotografia, ele é a do Google e a do Pixel, né? São as melhores câmeras, assim, dizem. A do Google tá na frente, porém dizem que no geral essa acaba sendo até superior à do Google, a do Pixel, né, no caso. Não sei. Vou tirar uma foto aqui. A luz tá toda pra cá, então onde vocês estão aí tá meio escuro, mas vamos tirar aqui. Isso porque a câmera dele parece que teve duas atualizações, então tipo, eu não atualizei e abri agora. Aqui a câmera dele, ó. Olha isso, cara. E tá longe, hein, cara. Olha a qualidade. Desculpe os flickers aí, mas olha a qualidade dessa câmera, cara. Olha, a distância que tá. Olha isso, cara. Meu Deus. Tem o modo desfoque também, vamos ver aqui, ó. Aqui no novo Kirin, o processador tem inteligência artificial. Então ele interpreta o que é pessoas, objetos e faz o recorte. Olha isso, cara. Olha só esse recorte. Apesar que tem bastante luz aqui também. O legal agora é que você consegue colocar mais e menos abertura, ó. Aqui 0.95, então é muito aberto. Vamos diminuir. Ó, tá vendo, ó? Fica reparando o fundo, ó. Ó. Isso aqui já é uma grandíssima vantagem, igual o Note faz. Isso aqui é muito legal. Então a diferença dele, do Pixels, que os processadores têm uma inteligência artificial, junto com o software que tem o Machine Learning. Então, eles já são programados para ver pessoas. Então, se tiver um cabelo, por exemplo, tem uma mulher com o cabelo um pouco despontado, ele vai entender que aquele fio é da mulher e vai fazer o recorte em volta. Esse tipo de coisa. Objetos, quanto mais fotos você tirar de coisa, mais coisas ele vai começar a reconhecer. Então é top. Tem um lance também de ele ver o tanto que você gosta de... A luz que você gosta de tirar, o jeito que você gosta de editar. Ele vai entendendo isso e então começa a criar perfilzinhos ali de fotos, de estilo de fotos para você. Então isso aqui é muito louco. Tem vários outros modos aqui muito louco. Para vídeo aqui, olha, tem modo manual em vídeo, galera.
Muito louco isso aqui. Eu usei já no P10 Plus, é bem legal. Deixa eu ver agora a câmera frontal. Diminuir tudo o nível de beleza, que os asiáticos têm mania de fazer isso. Olha que legal, essa aqui ó, é imagem de movimento ativado. Então, aqui vocês não estão vendo aí, mas quando tem um negócio que marca meu rosto, quando eu mexo o rosto, ele segue totalmente o meu rosto. Para vlog é bacana. Vamos tirar foto aqui. Essa é a câmera frontal, olha essa nitidez, cara. Bom, dá pra ver que tá calor aqui, né? Ó. Estou todo suado, ó. Estou todo molhadinho. Meu Deus do céu, que câmera show. E a câmera é uma normal, outra monocromática, então ela dá mais ênfase no contraste. E tem várias outras opções aqui da câmera, galera. Na bateria ele tem uma bateria de 4.000 mAh. 4.000. Acho que é o mínimo que todo aparelho top deveria ter. Então quer dizer, um exemplo, o Note 8 tem 3.500, 3.600, quer dizer, é 500, 600 mAh a mais. O iPhone tem 2.000 e pouco, não lembro agora, então ele tem 4.000. Tá certo que o gerenciamento influi muito nisso. Eu conheço muito a interface da Huawei e eles têm um modo de economia ali bem legal que diminui o desempenho no mínimo, assim, você quase não percebe, mas a economia da bateria é top. A bateria dele já deve durar bastante, né? Cara, as bordas são bem pequenas, ó. Cara, é um aparelho sensacional. A pegada dele também é muito boa mesmo. Olha só o tamanho dele em relação ao Google Pixel. Ele tem menos borda ainda, mas é o mesmo tamanho. Em relação ao iPhone X, ó, só de tela ele já é maior que o iPhone X, só de tela. Cara, com certeza é um dos melhores aparelhos do ano, assim. Os melhores que eu digo ali, ó. Não experimentei ainda, mas por tudo que eu entendo já da interface, câmera, deve estar ali entre os 4 melhores do mundo. Talvez segundo, talvez até primeiro, talvez terceiro, entendeu? Vamos analisar ele. Mas, cara, é um aparelho pra você falar, mano, eu tenho uma máquina muito top. Fora as funcionalidades que os aparelhos da Huawei têm, que são muito legais. Eu fiz um review aí do P10, já do Honor 8. Dê uma olhada aí que vocês vão gostar muito. E testar a capinha, né, galera? Estamos falando aqui, esquecemos da capinha. Ó, a capinha fica legal, hein? Ó, fica bem legal, ó. Bem natural, tá vendo? Não perde tanta beleza do aparelho. E se você gostou mesmo do aparelho, não tem como não gostar, cara. É um dos aparelhos que eu tava mais ansioso pra pegar. Se gostou, o link na descrição. E se você gostou do vídeo, já sabe, se inscreva no canal, baixe nosso aplicativo e se inscreva em nossas redes sociais. A gente já vai, você já sabe a respeito. Seu pai e sua mãe, se beber não dirija, sexo, só de camisinha, não use drogas e fiquem com Deus. Valeu!